Florence, experience of joy. Pravda, o único empreendimento exclusivamente da área de medicina, estética e saúde, e foi pensado para atender aos desejos e anseios dos consumidores de alto poder aquisitivo. O Pravda apresenta um projeto pioneiro que se diferencia dos tradicionais prédios médicos por oferecer conceitos exclusivos, além de ambientação sofisticada. O lobby, de aproximadamente 1.000 metros quadrados, foi projetado para substituir a tradicional sala de espera dos consultórios. Oferece interatividade através do Tendence Corners, composto por perfumaria, cosméticos, óticas, joalheria e outros produtos. A interatividade se completa pelo bar, café de classe internacional e o restaurante de alta gastronomia. Aqui, o paciente desfruta deste total conforto enquanto aguarda sua pulseira vibratória alertá-lo sobre o momento da consulta. Eu faço um convite a você, profissional da área da medicina, da estética e da saúde. Você que busca um espaço diferenciado para montar sua clínica ou consultório, conheça o Pravda, estilo que transpira a modernidade, modifica a paisagem, é a alta tecnologia, agregando serviços especiais. Pravda.